Já está no local. As demais louças vão ser instaladas o mais breve possível. Estou mostrando aqui que já está tudo pronto, tá? Esse espaço aqui de trás é maravilhoso para fazer uma bela área de lazer, bem amplo mesmo. Uma área de lazer já vem com chuveirão, ponto de água para fazer a piscina, churrasqueira, espaço gourmet, tudo que pode imaginar. Ela não é geminada nenhum dos dois lados, tá, gente? Ela é totalmente independente, com quintal maravilhoso na frente, lateral e fundos. Rua asfaltada, tá vendo? Prontinha para financiamento. Novinha, novinha, ó. Não é geminada, você pode ver o vizinho lá, ó. Não encosta muro com muro. É isso aí, gente. A oportunidade.